paixões, está começando mais um vídeo aqui no canal. Muito prazer, eu me chamo Vanessa Caroline. Bom, paixões, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo mais uma trollagem aqui pro canal. Eu vou trollar o Cláudio. Vou simplesmente, não vou falar nada, simplesmente vou pegar minha bolsa, vou pegar algumas roupas minhas, colocar dentro da bolsa e vou embora, né? E aí, obviamente, que ele vai me perguntar, tal, eu falei, não, vou embora, não quero mais nada com você e tal, só isso, gente. E aí eu vou sair lá pra fora, só que, obviamente, eu vou continuar com essa camiseta, mas eu vou colocar uma calça, não sei, gente, né? Eu vou trazer a calça pra cá, vou colocar ela, e é assim que eu pegar a calça, colocar, vestir tudo bonitinho, eu já deixei uma câmera lá no quarto, né, que ele tá lá no quarto assistindo, então por isso eu não posso falar tão alto assim, tô falando num nível razoável que dá pra vocês entenderem, e que dá pra mim entender o que eu tô falando com vocês também. Então é isso, paixões, e aí assim, eu vou posicionar, já posicionei a câmera lá, na verdade, vou ligar a câmera, né, e aí vou deixar rodando lá, e aí eu vou vir pra cá, vou colocar a calça, e aí assim já vou dar início à trollagem, gente. Desculpa se eu estiver perdida, que eu tô nervosa, gente, tô preocupada, tô com medo dele vir aqui, de repente me chamar, não sei, eu vim aqui na cozinha, então, ir lá na cozinha que eu tô aqui no banheiro. Então é isso, paixões, eu espero que vocês entenderam. Desculpa se eu estiver meio afobada, mas é porque eu tô fazendo a intro muito rápida, por ter que dar distraído, como eu falei pra vocês. Então é isso, paixões, eu vou postar agora, eu vou vestir a calça, agora fiquem lá com a imagem do quarto. E aí eu vou dar início à trollagem. Então é isso, paixões, fiquem com Deus, até daqui a pouco, fui! Pegar outra sacola. Oxi, pra quê? Deixa eu ter que ir embora. Tá indo pra onde? Vou embora, ué. Tá doida? Deixa minha roupa aí, meu filho. Você já tem um. Tá doida? Vou sim. Quero ver qual vai ser o homem que vai mandar não sair, meu Deus. Vou sim, já tô indo, meu filho. Não vai ser não, ver. Você não passa nem pela essa porta. É cárcere privado agora, Cláudio? Como é que a filha foi privada? Cárcere privado. Porque uma. Ah, eu não quero mais não ficar tem com nem você. motivo Não, de não, mas eu não você quero embora. namorar com você. Estou enjoada de Tá você. ficando louca? Ah, oxi. Agora eu não posso mais ir embora. Eu não Tá gosto mais. ficando louca? Cláudio, eu não quero mais estar com você. Estou enjoada Bateu de a você. demência na sua cabeça, você ficou louca e tá dando uma de louca agora. Agora eu não posso ir embora. Isso aí ser louco. Ah, Cláudio, me poupe. Ah, você acha que Se é você fácil? tivesse enjoado de mim, você também tinha metido o pé. Eu Você então acha que é fácil agora pegar, jogar tudo pro alto e já era? tô jogando. Por que praticamente você tá jogando tudo pro alto? Porque Não, minha roupa não tá pronta. Minha roupa Por tá quê? na cama. Eu vou apenas guardar ela. Você quer ver por que tá pro alto? Porque uma, nós não conversou, nós não tem briga, não teve nada e Não, tá. Cláudio, mas eu decidi ir embora. Até se não ter briga, não teve briga, eu já peguei minhas coisas e coloca aqui, eu ia te chamar. Mas você parece que tem ouvido de coisa. Nossa, pra quê? Pra quê? Eu ia te chamar. Eu falei, não, vou pegar algumas coisas minhas, não, vou levar tudo meu. Eu venho buscar bastante. Ficando louca. Meu Deus, ir embora agora é ser louco. Não, eu era normal. Vivi com você, fiquei com você, fiquei louca mesmo, só pode. Vou Você embora. não vai embora, mano. Vou embora sim. Não vai, você não vai contar o motivo, então você não vai. Você vai primeiro conversar comigo, vamos entrar em detalhes, ver o motivo que Cláudio, você tá ó, embora. olha aqui. Ah, fala. Em primeiro lugar, não tem essa de detalhes. Tem. Um relacionamento não tem Tem. essa. A partir do que o Tá outro louco, está enjoado Você acha que é de estar fácil? com o Você outro, acha que é fácil? o outro Conquistar chega. tudo, tem um monte de coisa, conquistamos tudo junto e depois virar as costas e já era, acabou. Eu não tô virando as Jogar costas. tudo pro alto A e gente acabou. pode ser amigo. Amigo não. Pode, se um dia... Não, Tá, agora se se um um dia dia não acontecer terminar. de um dos dois não amar mais, ou Aí eu é não uma te amo. coisa. Então, não te amo mais, pronto, arranjei um motivo. Eu amo você, É. mas faz de conta que eu não te amo mais. Pronto, agora eu posso ir embora, tchau. Ah, então. Cláudio, você pediu um motivo. Eu estou
tô te dando um motivo. Uma coisa Eu amo você ó, sim, mas uma você coisa- falou assim, uma pra coisa você ir eu não embora vou- tem que ter um Eu não vou motivo. respeitar você. Entendeu? Tá terminando. Mas pode ter certeza que qualquer uma pessoa pode ser o que for. Vou andar na sua frente, de mão dada, beijando, vai passar qualquer coisa. Não vai ter respeito. Como assim? Meu filho, em primeiro lugar, quem disse que eu vou ficar andando do seu lado? Se eu tô enjoada de estar com Eu você, vejo você na rua, não. vou dar um abraço. Nem quase na rua eu saio, só quando eu vou buscar meus irmãos. E olha Não. lá. Só isso, só. Só queria saber disso. Cláudio, Agora você, que ó, você tá arrumando você, motivo não, pra você mim, falou então é assim, uma coisa. quem tá brigando, meu filho? Porque não tem motivo nenhum. Ou você tá fazendo alguma trollagem, só pode. Trollagem, Cláudio, tudo isso é trollagem. A vida não é só trollagem não, meu filho. Antes desse canal, a gente já tinha um relacionamento. Há um ano atrás, a gente não pensava em ter um canal. Depois Então, a gente pensou. Então a gente não tem tinha... motivo porque você tá fazendo isso. Cláudio, você quis um motivo. Eu inventei um pronto. Agora você pode falar. Ela inventa motivo. Pra não Se ficar você feio... não ama, é melhor você chegar e falar, ó, não amo e já era. Agora, ficar raia, quer um motivo? Ah, e se um dia eu não te amar e tal? Ah, é isso aí mesmo, eu não te amo. Não tem essa, mano. motivo. Se de repente houver um motivo, eu não vou falar. Agora, se eu chegar e falar, ó, tô gostando de outra pessoa, tá? Tô querendo ficar com outra pessoa, por isso que eu tô terminando com você, é uma coisa. Agora, tô indo embora porque. Tá, você quer saber o motivo? Eu não gosto mais de Eu você. vou ir morar com outra pessoa. Eu tô começando a gostar de outra pessoa. Aí tudo que eu falar agora você vai falar. Você quer um motivo? Eu tô falando, eu quero ir embora. Ai, meu Deus do céu, agora tem que ficar inventando motivo pra você largar do meu pé? Sabe o Tá que eu bom. vou fazer? Tá Oxi. bom, já que você quer isso, Ah, eu quero ir embora, deixa eu ser livre. Por coisa, meu. tá bom? Agora tem que ficar inventando um monte de motivo. Ah, eu vou embora por causa disso. Ai, Claudio, para. Deixa eu ir Tá bom, embora, pode ter deixa eu essas ser coisas, pode ir livre. embora. Da sacola é minha. Tá. Oxi. Coisa, agora você quer que eu fale o quê? Você quer que eu invente mais o quê? Tá bom, não vou te segurar não, já era, você não falou? Você tava me segurando até agora? Tá pouco. Já era, você não falou? Há 10, 12 minutos você tava aí me Porque você tá segurando. gostando de outra pessoa, né? Tudo que eu falei agora você... Você não quer que eu invente um Tá motivo? bom. Ok, eu vou inventar um motivo. Não tem nenhum motivo, só apenas falei. Estou enjoada dele, não quero mais olhar pra cara dele, estou cansada de olhar pra cara dele. E eu estou terminando. É mais bonito eu terminar de uma vez do que ficar com você e não suportar mais olhar pra sua cara. Vai chegar uma hora que você vai olhar e vai falar o quê? Nossa, você tá comigo por quê? Por dó? Eu vou falar, não, porque eu tô enjoada. Aí pra mim não ficar feio, pra mim não desprezar você, então, eu tô indo embora. Acabou? Quer ajuda? Você leva uma piada. Não, tô levando a piada. Vou nem contar. Vou colocar ali no relógio. Daqui meia hora você colocando essas coisas de volta. Por quê? Porque deve ser alguma coisa, trollagem, alguma coisa. Porque, pelo amor de Deus. Cláudio, para desse negócio de trollagem. Não tem nem trollagem. Por quê? Quando você já falar como precisa, você para de dar, tá? Nada a ver. Nada a ver. Ah, vai encher o colchão inflável, né? Vou pra você dormir. Vai encher o colchão inflável agora. Vou nada. Já pegou a bomba, vai encher o colchão inflável. Vai a barata, Não é? Pois pode, você não pode ficar cansado. Não, Cláudio, não é barato. Eu matei, não sou obrigada. Sério? Sou muito Vou te esperar ali, criança. tá? A minha irmã já tava levando as coisas. Tá lá. Eu não preciso de ajuda? Tá bom. Eu te ajudo. Pelo menos pensa que você não vai carregar sozinha. Eu te ajudo. Deixa eu preciso de você. Já tem outro vindo buscar minhas coisas mesmo. Aqui em casa não é. Entra assim. Eu já passei o endereço daqui tudinho. Vem cá, Cláudio. Vira.
Trollagem, sou idiota. Tô te trollando. Agora fica ali. Pô, tô te trollando. Nossa. Chegou então, melhor. Agora eu não sei como você vai tirar esse vídeo da câmera, porque não tem como. Não tem problema, eu dou um jeito, entendeu? Nós dá um jeito. Esse computador tá do lado ali. Tá, não tem problema. Você gostou da trollagem? Não. Beleza, amor, Mal gente? sabia Deixa eu que era levar trollagem. vocês aqui Não- junto. não- Pelo amor de Deus, eu sabia. Mano, olha aqui. Ai, gente, ele tá com um vício nessa porcaria aqui que eu não aguento mais. Calma aí. Eu sou péssima mexendo nesse negócio. Gente, eu fico me batendo mexendo nesse tripé. Você gostou, amor, da trollagem? Família, eu sabia que era uma trollagem. Não, você sabia não? Uma. Tem a GoPro. A GoPro pegar tá minha ali garrafa. carregando. A câmera que eu carrego, que eu vou começar. Pega aí a câmera aí, mano. A câmera que eu vou começar a gravar fora. Que eu gravar. Tipo, eu vou gravar aqui a intro, essas coisas. E eu vou usar a câmera GoPro pra, tipo, gravar escondido, essas coisas, entendeu? Fora. Mas aí, a câmera eu vi ela ali. E ela tá carregada. Pra vocês verem, eu vou ligar ela aqui pra você, ó. Ó, a câmera tá aqui. Aí, o cartão de memória dela também tá aqui. A GoPro tá ali carregando. Só ficou essa câmera aqui. Eu falei, não, essa câmera tava aí faz tempo, ninguém mexeu nela. A não ser que na hora que eu vim aqui jogar o jogo, ela pode ter mexido, né? Porque, pelo amor de Deus, eu fui lá quase agora, eu não vi ela mexendo nisso aí. Gente, Agora eu quero ver o sacrifício que ela vai ter que pegar, vai ter que passar pro computador. não tem problema, eu passo. Não, Pra a poder trollagem enviar aqui. pro celular de novo. Não, mas eu vou conseguir, com fé em Deus. Gente, Da onde você viu essa trollagem aí? pô, não interessa. Mano, uma coisa que tem acreditado, né, gente? Quando a gente vai trollar, Família, a gente não pode dizer agora onde pode foi. se preparar, já vai se inscrevendo no canal porque tem uma trollagem top que eu vou fazer com ela. Pode se preparar. Tá. Ela vai entrar em. Mano, ela vai Calma, ficar deixa com eu medo. Ela vai ficar com medo que Não, ela deixa nunca eu viu na finalizar. vida. Pode se preparar, família. Aí, gente, só pra encerrar aqui. Eu não tinha argumento pra dizer. Então ele falava uma coisa, eu ia lá e falava o que ele falava. Mas aí ele começou a desconfiar. Eu falei assim, não, pra finalizar, pra me dizer pra ele que é trollagem, então eu vou dizer que é alguém que tá, né, vindo me buscar. Pergunta se ele se abalou. Tá viciado nessa porcaria. Então é isso, paixão. Hã? Eu vou fazer trollagem pior, pode se Não preparar. vai nada. Então é isso, paixões. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem com Deus, um beijo grande. Fui!